Hey, wake up! You all right? How should I know? I just woke up too. Looks like this ain't no dream. Gah! What's going on? Hey! Let us out of here! I know there's someone out there! Damn it! Where are we? Is this some kind of movie set? The hell was that just now? Whoa. You're shitting me, right? Come on, man. Isso é muito mal. Tem nenhum jeito de sairmos daqui. Qual é, cara? Tem que ter alguma coisa. Eu não sei. Eu acho que isso não seria uma cela se tivesse algum jeito de sair. Essas correntes eles usavam para torturar e tudo mais. Droga! Isso não é engraçado! Ninguém disse que era, cara. Será que deveríamos nos esconder e enganar os guardas? Provavelmente é o tipo de coisa que só funcionaria em filme. Provavelmente. Vou ter esses barris aqui. Não tem nada aí. Hã? Você ouviu isso? Be glad that your punishment has been decided upon. Your charge is unlawful entry. Thus, you will be sentenced to death. Say what? No one's allowed to do as they please in my castle. Huh? Wait, is that you, Kamoshida? I thought it was some petty thief, but to think it'd be you, Sakamoto. Are you trying to disobey me again? It looks like you haven't learned your lesson at all, huh? And you brought a friend this time. Because you can't do anything for yourself. This ain't funny, you asshole! Is that how you speak to a king? It seems you don't understand the position you're in at all. Not only did you sneak into my castle, you committed the crime of insulting me, the king! The punishment for that is death. It's time for an execution! Take him out! Stop it! God damn it! I ain't down for this shit! Come on, we're out of here! Just go! Get out of here! These guys are serious! Oh? Running away, are we? What a heartless friend you are! He ain't a friend! Come on, hurry up and go! What's the matter? Too scared to run away? Pathetic scum isn't worth my time. I'll focus on this one's execution. Take this! Lily scum! Useless pest! Where'd your energy from earlier go? A peasant like you isn't worth beating. I'll have you killed right now. What? Don't you dare tell me you don't know who I am. That look in your eyes irritates me! Hold him there. After the peasant, it's his turn to die. No, I don't want to die! This is truly an unjust game.
your chances of winning are almost none. But if my voice is reaching you, there may yet be a possibility open to you. What's the matter? Are you simply going to watch? Are you forsaking him to save yourself? Death awaits him if you do nothing. Was your previous decision a mistake then? Very well. I have heeded your resolve. Bow to me. I am thou. Thou art I. Thou who art willing to perform all sacrilegious acts for thine own justice. Call upon my name and release thy rage. Show the strength of thy will to ascertain all on thine own. Though thou be chained to hell itself. Execute him. Was that? You desire to be killed that much? Fine. Consider granting you the power to break through this crisis. Very well. Who the hell are you? Guards! Start by killing that one! You'll learn the true strength of my men! Power of mine is yours! Kill them however you want. Run wild to your heart's content! Legal, é você que manda, cara! Nem acredito que eu tô com o poder de um demônio nas minhas mãos. Ou melhor, um Persona. Vamos acabar com isso de uma vez. Isso não vai finalizar ele, droga. Tudo bem, eu não tinha força pra poder derrotá-lo de uma vez. Supostamente eu não devo ter problemas aqui nessa batalha. Você não consegue me acertar. Provavelmente ele vai me acertar agora no próximo golpe, né? É, droga, me tive tanta sorte duas vezes. O raio não cai duas vezes no mesmo lugar pra mim, mas pra vocês... O raio do azar caiu. Essa piada foi horrível, nem foi uma piada, desculpa por isso. With this power. What? What was that just now? You little! Ha!
You like that, you son of a bitch? You mean this? Okay, it's locked. Damn you! Hey, what was that just now? And your clothes? Whoa, they went back to normal. You bastards! God, this is effing nuts. Anyways, let's scram. You lead the way. Goddamn thieves! After them! Don't let them escape! Damn you! Ora, seus bastardos! Acham que podem escapar fazendo isso comigo? What was that? Eu não tô nem aí! Eu não tô com paciência pra brincar disso! Vamos! Temos que estar fora daqui! Legal! Eu acho que a gente não tem que ter pressa, ele tá bem preso ali dentro. Mas tudo bem, vamos lá. Eu tenho que pular isso daqui, ok. Eu tenho um pulo bem alto. E você? Quando quiser. Oh, pera, eu tenho que mudar a câmera pra te ajudar. Ok, agora sim. De nada pela ajuda aí com o pulo, cara. Você meio que foi bem rápido nele. Ok, tem mais coisa aqui pra pular, talvez. What's up? Yeesh, can we really get across this? On the other hand, there's nowhere else we can try. Alright, let's get to hopping. Legal, eu acho que agora tá nos ensinando a pular mesmo. Já tendo feito isso várias vezes até agora. Eu acho que o jogo não queria quebrar um pouco do clímax, não é? E você? Você pode pular quando quiser. Quando quiser. Tá legal, chega de brincadeira. Pra onde que esse trem vai nos levar? Depressa. Os guardas estão chegando, meu Deus. Vou ter que entrar em uma cela. Ó. Legal, vou ter que me arrastar no chão. Ai, meu Deus. Definitivamente não era o que eu esperava no meu primeiro dia de aula. Mas é, eu acho que tá mais divertido do que estaria se eu estivesse no meu primeiro dia de aula, de fato. Vou ter que sair daqui, então. Tá legal. É, não pretendia perder muito tempo dentro de uma cela. Só espero que a série seja próxima, cara, porque... Porque a Moshida com certeza enviou mais guardas atrás da gente. Uou! Esconda-se! Que... Ai, falando no demônio... Ali, eles estavam atrás da gente, não é? Eu não tô mais aqui pra brincadeiras. Nós temos que encontrar uma saída desse maldito lugar. Tá bom, mas eu sei disso, não precisa reforçar. Só espero poder encontrar essa saída antes de sermos pegos de novo. Legal, meu Deus do céu, essas escadas, eu duvido que os guardas conseguiriam subir por elas. Tá muito pesado a armadura deles pra isso. Ei, vamos dar fora daqui. Ah, eu não acho que essa seja a saída. Cara, só pode estar zoando. Essa não é a saída. Que diabos é esse lugar? Eu não sei, mas eles têm que dar no pé daqui. Ei, olha. Não fomos os únicos a ser capturados. Mas realmente ouvimos pessoas gritando aqui. Embora nós não estejamos na mesma situação que eles, mas... Será que eles estão bem? Não, eu duvido que alguém num capacete assim em uma cela estaria bem. Tá bom, eu não sei se somos muito sortudos ou se é porque somos os protagonistas, mas nós somos os únicos que estão livres aqui. E por que tem uma estátua do Kamoshida aqui? Não é a coisa mais bonita esteticamente, mas tudo bem. Droga, essa ponte está levantada. Tem nenhum jeito de abaixarmos ela? Eu não sei. Talvez falando com alguém daqui, eles devem saber. Aqui também. Esse cara tá legal. Espera. Por que ele tem uma bola de vôlei na cela dele? Uma bola de... Oh, é verdade. Bom. Eu não sei o que fazer. A estátua do Kamoshida não é algo tão bonito assim pra se botar na minha sala de estar, mas... Parece que tem alguma coisa a ver com isso. Ela não estaria ali só por estar, não é? Eu não quero falar com mais prisioneiros, sinceramente. Deve ter algum jeito de... What the hell? É um outro final sem saída. Droga. Que diabos era suposto de fazermos aqui? Hey. Hey.
Vocês aí? Hey. Ei, loirinho! Oh, do cabelo bagunçado! Olhem pra cá! What is this thing? You're not soldiers of this castle, right? Get me out of here! Look, the key's right there! We're trying to get the hell out of here. I mean, you obviously look like an enemy too. I'm locked up here, so how can I be your enemy? Help me out! You have to believe me! They're catching up already. Shit, there's still no service. Ain't there any way to contact someone outside? How the hell do we get out? Hey, you two! Wanna know where the exit is? Let me out, and I'll take you there. You don't want to get caught and executed, right? I never go back on my word. This thing sounds like it's all talk. If you guys think you can get out on your own, then be my guest. What do we do? Are you seriously not messing with us? If you don't hurry, they'll catch you. Fine. Freedom tastes so great. Now where's the exit, you monster cat? Don't call me a cat. I am Morgana. Shut up and hurry it up. You want to be locked up again? Oh, all right, sheesh. Follow me and stay quiet. It's fourth period already. Sakura-san said that he left the house this morning. Should I contact the police? No, that'll just be more of a hassle. What did I do to deserve this? Well, guess we just gotta follow it. Definitivamente esses não eram os meus planos para o primeiro dia de aula. What are you doing? What does it look like I'm doing? I'm lowering the bridge. You, frizzy hair! It seems like you pick up on things faster than our blondie over here. Try checking around the mouth of this statue, okay? Ok, eu agradeço pelo elogio, gato falante. Oh! Ah, tá bom! How were we supposed to know to do that? Amateur. Come on, let's keep going. Oh shit! Oh shit, it's them! You amateur! Stay still! Hey you! You can fight, right? Let's go! Come! You got one of those things too? We will promptly shut them up. Damn shadows. They've taken up intercept positions. Looks like it's not about capturing us anymore. They're out for blood. I'll back you up. So fight like your life depends on it. Let's go! É assim que se fala, ô gatinho! Meu Deus, cara, que espetáculo de apresentação! Ok, vamos acabar com esse daqui primeiro. I knew you were an amateur. This is how you fight! É uma grande coisa. Strike at an enemy's weakness to knock them down. Use that opening to strike again! That's the most basic of basics. Remember it well. É como se eu não soubesse a fraqueza dele já, eu só não tenho a propriedade. Let's hurry and get through this. Girl, pelo amor de Deus, não é? Eu sabia que eu podia fazer isso se eu tivesse a skill. Ou pelo menos a arma pra isso, mas... eu acho que por hora só posso usar o Arsene. Eu não vou mentir, é um baita de um persona, não tô reclamando. It's a step forward. Oh! Nada mal. Seu personagem é bem poderoso. Persona.
Sona? Tá falando daquelas coisas que saíram de vocês quando vocês ficaram todos irados? Sim, você viu o cabelo encaracolado aqui, tirando a máscara e invocando ele, não foi? Bem, todo mundo veste uma máscara dentro do seu coração. E quando você remove ela... Uou! Hã? Ele voltou ao normal? Parece que você ainda não tem controle total dos seus poderes. O que eu teria? Eu acabei de me despertar. A sua transformação não deveria assumir assim de repente. Afinal... Já chega, tá legal? Essa porcaria não faz o menor sentido! É pra você ficar quieto e só ouvir pelo menos, ô loirinho! Não me chame de loirinho! O meu nome é Ryuji! Ei! Nós não temos muito tempo pra ficar aqui dando lição de moral em alguém! Vocês querem escapar inteiros desse lugar, não é? Então vamos logo! Ah, mas antes, toma isso daqui! Use eles com cuidado, tá legal? Ok. Vamos, nós temos que correr. A saída não é muito longe daqui. Now then. Apenas certifique-se de ficar bem em HP, ok? Ainda tem alguma chance de entrarmos em uma batalha. Legal, pode deixar. Parece que vai vir ninguém atrás de mim, mas de qualquer jeito, é melhor eu me apressar. Cara, eu nem acredito que a gente já despertou um persona e... Pera aí, tem uma coisa aqui. Não! Não, por aí não! Não! Mas tem... O mapa tá dizendo que tem coisa. Ah, ok. E aqui, talvez... Não, eu não vou... Eu sinto muito, cara. Eu não deveria ficar falando com vocês. Eu tô com pressa. Legal, mas meu Deus, tem muita gente aqui. Hold on a sec. I feel like a... Like I've seen what this dude's wearing before. Ah, damn it! I'm too flustered. I can't remember anything right now. Come on, let's go. Hold on, damn it! What is it? We need to go fast. But who are these guys? Do you really think you have time to worry about other people right now? Besides, they're there. You should have listened to me! I'm glad you stick to your guns. Looks like it's raring to go too. Muito bem, mais uma batalha. Isso vai nos introduzir em alguma outra parte do combate? Eu espero que sim, mas por hora... Vou apenas usar a minha nova habilidade. Eu errei, eu não acredito! Ok, esqueçam o que eu fiz, tá legal? First time aqui agora, vamos lá. Vou finalizar ela primeiro com ataque normal. Não tem por que usar minha habilidade agora. E eu acho que só por esse carro de consciência eu posso mostrar pra vocês como que ela é. Vamos usá-la então, Arsene. Before more show up. Hold on, we can't just leave these guys here. You really don't get it, do you? Ugh. There's no time to explain. Look, I'm going. If you don't want to follow, be my guest. Damn it! Fine, I'm coming. This way. O salão principal fica logo ali na frente. A saída tá bem próxima. Depressa, vamos! Meu Deus, eu nem acredito que eu tô seguindo um gato. We're here. Oh, finally. We're saved. It's not opening. Did you trick us, you jerk? Don't jump to conclusions. Over here. Hey, wait up. Where are we supposed to get out from here? There aren't even any windows! Ugh, amateur. This is the most basic of basics. That's right! A
As I thought, you're a natural at this. It leads all the way outside. I see. Then we just gotta get that metallic mesh off. And a one, and a... Whoa! Ow. Oh crap, the enemy didn't hear us, did they? Seriously, we're finally getting out of here! You should wait on celebrating until you actually get out. Now get going! But what about you? There's something that I still have to do. We're going our separate ways. You better be careful too. See ya. Those two seem useful, especially the frizzy-haired one, if my judgment's right. Did we make it? You have returned to the real world. Welcome back. Huh? Returned? Does that mean we got away? I don't know what to think anymore. What was all that anyways? That castle and Kamoshida and that weird cat? What the hell's going on? What's with the yelling? Are you students of Shujin? Cutting classes, are we? Huh? No! We were trying to get to school, and we ended up at this weird castle! What? Oh, hand over your bag. You better not be doing any drugs. Why would you think that? Are you his friend? Then you should go to school. Take him with you. Like I'm trying to say, I don't know what's going on either! We passed by Shujin on our way here. There was nothing out of the ordinary about it. If you spout any more nonsense, I'll contact your school. Is that what you want? Come on, say something! That's not what I meant. Wait a sec! Is that guy for real? Fine, I'm going! A minister of transport announcing his resignation. Things are going as planned. Sai Nijima, that reminds me. Better to leave it be for now. Is this for real? I'm sure we came the same way. What's going on here? That's exactly what I wanted to ask you. We received a call from the police. The damn cop snitched on us after all. It's rare not to see you alone. Where were you roaming around until this time? A castle? So you have no intention of giving an honest answer. What's this about a castle? Kamoshida? You seem so carefree, Sakamoto. Quite a difference from when you did morning practice for the track team. Shut up! It's your fault that... How dare you speak that way to Mr. Kamoshida? There's not much leeway left for you, you know? He's the one that provoked me! Do you really want to be expelled? In any case, you'll have to explain yourself. Follow me. What? This is bullshit! Come now. I should have been more considerate too. Let's just say that we were both to blame. Well, if you say so. Still, you're coming with me. It's undeniable that you're extremely late. Fine. By the way, you're that new transfer student, correct? Have we met somewhere?
That's right. I remember now. Well, I'll overlook this just for today. I'm sure you've heard from the principal, but cause any trouble and you'll be expelled. Understand? At any rate, hurry up and go to the faculty office. I'm sure Ms. Kawakami's tired of waiting. Good luck trying to enjoy your new school life. The school turned into an old castle? A talking cat? Are you hallucinating from an overdose? I won't put up with you if you're simply joking around. I'm going to have you continue the story. The one who received a calling card from the Phantom Thieves was an Olympic medalist. An alumnus from Shujin Academy. The PE teacher Suguru Kamoshida. It all came out in his confession. He was guilty of everything. The abuse, the violations. But there should have been no connection between the two of you since you had just transferred. Why did you target him? That's unacceptable. Try and recall it once again. Eu preciso ir pra secretaria. Bom, vocês não fazem... Meu Deus do céu. Que menino incrível. Como eu tava com saudades dele. Eu acho que a animação dele mudou um pouco, mas enfim. Vocês não fazem ideia da sensação que eu tô tendo rejogando esse jogo. De um jeito diferente, sabe? Podendo contar a história pra vocês de um jeito diferente e... do meu jeito melhorado. Eu não tenho muito tempo pra me abrir em Persona 5, eu sei disso. Eu tenho que contar a história, ficar calado muitas vezes, mas... tá sendo incrível essa experiência pra mim. Eu espero que pra vocês também. Eu adoraria continuar esse episódio, mas eu tenho que editar. Então... é... muito obrigado por assistir esse episódio até aqui, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Essa tá sendo, de longe, a minha série favorita de todos os tempos. Eu tô amando jogar esse jogo. Embora todo o trabalho de edição tá sendo bem maçante, eu não consigo nem explicar. São 7h20 da manhã agora. E eu tô gravando isso daqui virado, porque eu fiquei editando outro vídeo, então... é... pessoal, muito obrigado de verdade por assistir esse episódio de Persona 5 Royal. Eu espero que vocês tenham gostado e nos vemos no próximo. Até mais.